Bom, parece que o feitiço Inuit tem efeitos colaterais. É, só que eu devia saber disso antes de beber. Quais são os efeitos colaterais? Quando você mistura a mente com um animal, pode começar a exibir traços do comportamento dele. Não olhe pra mim, parceiro. Não é minha culpa. E quanto tempo eu vou ter vontade de... cheirar rabos? Ai, eu não tenho vontade de cheirar rabo, não, viu? Ainda. Você tem mesmo... Não! Dá o tempo!